Beleza? Começando mais um vídeo aí da RD. Chegou para nós esse Fiesta com reclamação de superaquecimento. A gente viu aqui a bomba d'água. Olha aí, ó, vazando. Vamos fazer a substituição dela aí e pôr para testar. Aqui, ó, o isolamento aqui também já tá ruim. Os dois aí, só que o cliente somente quer trocar a bomba d'água. Não quer fazer mais nada. Tem um coxinho também que está estourado, mas ele não quer fazer. Então vamos fazer essa troca dessa bomba, colocar um aditivo aí, testar e mandar embora. Beleza? Chegou aqui a bomba d'água da Achadec. Beleza? Chegou aqui bonitinho. Uma bomba muito bem construída. Assim, não tem o que falar. Marca boa. Saiu essa daqui, ó, vazando. E olha o que aconteceu aqui, ó. Quebrou. Agora vai receber uma bomba nova. Já fizemos a limpeza aqui, ó. Beleza? Vamos fazer a montagem aí. Bom dia, pessoal. Beleza? Sexta-feira, dia de jogo do Brasil. E vamos pra cima. Então vamos lá. Essa Palio Kenji 1.6, 16 válvula, ano 2002. Chegou pra nós alguns dias, né? Só que ele trouxe hoje. Enquanto isso eu já pedi as peças. Tá aqui, ó, o cilindro auxiliar que vai em cima do câmbio, tá vazando, e um rolamento traseiro que tá roncando. Beleza? Então a gente vai fazer esse serviço aqui hoje e vou anotar o que tem para fazer para passar para ele. Ele quer fazer o restante das coisas aqui com a oficina, mas agora, como tá no final do ano, ele não quer fazer o restante das coisas, quer fazer só isso aqui por enquanto. Beleza? Então segue aí o nosso serviço. E pessoal, você que é novo no nosso canal, não tem muita noção de mecânica, mas para você que tem, já fica até mais fácil. Para você saber que o rolamento ele está roncando, basta somente você levantar. Se você tiver um macaco em casa, você pega, levanta e gira ele. Ele vai fazer um barulho. Não sei se você vai conseguir escutar. Ó, ele vai fazer um barulho. Já o outro lado, ó, que é esse lado aqui, ó, ele não faz, ó. Então esse rolamento aqui tá bom. O cliente ele queria trocar os quatro. Eu falei para ele que não tinha necessidade de trocar os quatro. Simplesmente esse aqui que tá roncando. Então você que tem um macaco em casa, ou até mesmo um macaco do carro, que dá para trocar step, você pega, levanta a dianteira, cada roda, né, por vez, e vai girando ali, porque ali dá para você saber se tá roncando ou não. Assim, quando você anda ali em 50, 80 por hora, você vê um barulho, tipo roncando, quando vai ver isso aqui, ó, o rolamento roncando. Beleza? Pessoal, o que a gente fez para chegar nesse rolamento aqui, ó? Vai dois parafusos, dois prisioneiros, na verdade, né? Que estão 12 milímetros, beleza? A gente fez aqui a remoção do tambor, panela, chama da forma que você achar melhor, beleza? E soltar essa porca aqui, ó. Vou soltar essa porca, sacar o rolamento, encaixar o outro. Eu vou dar uma verificada nesse cilindro aqui para ver se está vazando e dar uma boa lavada aqui, beleza? Não tem segredo de... Não é aquele bicho de sete cabeças, é um negócio mais ou menos simples de fazer, beleza? Só como eu falei, o cilindro auxiliar tá aqui. E a gente vê aqui, ó, ele vazando, ó. Tá vazando. Então a gente vai fazer a troca dele, a substituição dele. Vamos fazer a sangria. Ele tem umas marchas que tá arranhando. Então a gente vai primeiro trocar esse cilindro, do que já ir sair desmontando tudo. Vamos começar pelo básico, pelo simples. Beleza? Só soltar esses dois parafusos aqui. Essa mangueira aqui que vem lá do cilindro mestre, que vai lá no pedal de embreagem, que vai 2 cilindros esse carro. Pegar, tirar, trocar e fazer a sangria, beleza? O rolamento ele veio errado, ele é um pouquinho maior e já pedi para fazer a troca, beleza? Esse rolamento aqui ele vai arrumar lá atrás e uma na frente, que seria aqui, ó, beleza? A maior atrás e a pequena na frente.
Ó, fazendo a remoção do cilindro, como vocês estão vendo aqui, ó, já está removido. Vou só tirar essa trava e já colocar o outro. Está contaminado o fluido, entendeu? Vou passar para o cliente para ver se ele já quer trocar, para ficar o sistema de fluido de freio ficar tudo ok, entendeu? Vou passar para ele ver o que ele vai pretender fazer. Se ele autorizar, a gente fazer a troca, beleza? Já lavamos aqui esse lado, já chegou o rolamento, já devolvi o outro. Agora fiz a limpeza e agora falta fazer desse lado aqui também, porque vai trocar o fluido de freio. Então já vou dar uma limpeza, já vou dar uma faxina aqui, deixar tudo ok, beleza? E vamos também trocar o fluido de freio. Tá aqui o fluido de freio, eu uso esse daqui, ó, o ATE alemão. É um que atende bem aí, ó. O ponto de ebulição dele é 260 graus Celsius, beleza? É um que nos atende bem, beleza? Então a gente vai trocar o fluido, tá aqui o cilindro, só tô dando uma faxina ali atrás e fazer a montagem. Pessoal, o rolamento veio de novo errado, já mandei trocar. E aqui a gente já estamos fazendo aqui a troca do fluido de freio. Olha só como que a gente deu uma limpeza. Vou mostrar para vocês depois que eu tirar essa tampa aqui, depois que trocar o sistema todo. Mas já coloquei o fluido ali, beleza? Apertar esse botão aqui, não tem vazamento, beleza? Agora eu vou sangrar as 4 rodas. Já vi o cilindro traseiro, não tá vazando, tá tudo ok, já deu uma lavada. Vou dar uma regulada no freio de mão e é isso aí, pessoal. E o cilindro aqui também, ó, já fiz a troca. Vou bater uma água aqui por último quando terminar o serviço e também vou sangrar essa parte aqui, beleza? Pessoal, já fizemos a troca do fluido. Olha só, vou tirar essa tampa. Olha só, pessoal. Olha só, que serviço top, cara. Galera, não perde tempo não. Vem para RD e agenda a sua revisão conosco, beleza? Aqui a gente faz tudo com o aparelho, testa, a gente não troca nada sem testar e sem aparelhagem, beleza? Olha aí, ó, trocado. E olha só o fluido velho que saiu. Olha só. Então, corre depressa, vem pra cá, faz a sua revisão, ó. Na máquina, a gente troca na máquina, beleza?